Oi pessoal, deixando aqui Hiluxinha de novo. Vai ficar aqui na Toyota de novo. Terceira vez a correntinha deu BO. 15 dias depois, 15 não, 20 dias depois, já tá apresentando barulhinho de novo. Vai ficar aí de molho mais um dia. Fazer o diagnóstico e chamar a engenharia. Aproveitar que a garantia dela tá acabando. Tô indo embora de V6. Que ironia do destino, hein?